Nome do livro, 12 Reis e a Moça no Labirinto do Vento. Autora, Marina Colasanti. Descrição de capa. Uma pintura toma quase toda a capa, deixando apenas as bordas em salmão. A pintura traz uma mulher morena clara, com vestido muito longo e de mangas compridas, na cor marrom, com faixa e decote pretos e tecido do ombro acinzentado. Ela tem cabelos bem longos, está com os braços abertos e para baixo e olha para um chão de flores. Atrás dela, paisagem verde em campo com árvores e fundo com céu branco. Uma grossa faixa na cor vinho está abaixo do chão e traz o nome do livro, 12 Reis e a Moça no Labirinto do Vento, em 3 níveis e em branco. O nome da autora, Marina Colasanti, ocupa todo o cabeçalho em caixa alta e letras pretas e somente as 2 iniciais em vinho. Logo da Global Editora está centralizado no rodapé. Leitura de contracapa. Marina Colasanti desvela, por meio de contos de fada, desejos e medos comuns ao inconsciente de todos os seres humanos. É o maravilhoso como descoberta de nós mesmos. Para Liseta, minha mãe, que me ensinou a gostar de contos de fadas, e para Carlos Byton, que me ajudou a habitá-los. Sumário. A Moça Tecelã, pasta 1. Entre Leão e Unicórnio, pasta 2. A Mulher Ramada, pasta 3. No Colo do Verde Vale, pasta 4. Uma Concha à Beira-Mar, pasta 5. Onde os Oceanos se Encontram, pasta 6. Um Desejo e 2 Irmãos, pasta 7. De Suave Canto, pasta 8. O Rosto Atrás do Rosto, pasta 9. Uma Ponte entre 2 Reinos, pasta 10. À Procura de um Reflexo, pasta 11. 12 Reis e a Moça no Labirinto do Vento, pasta 12. Palavras Aladas, pasta 13. Pasta 1. A Moça Tecelã. Acordava ainda no escuro, como se ouvisse o sol chegando atrás das beiradas da noite, e logo sentava-se ao tear. Linha clara para começar o dia. Delicado traço cor da luz que ela ia passando entre os fios estendidos, enquanto lá fora a claridade da manhã desenhava o horizonte. Depois, lãs mais vivas. Quentes lãs iam tecendo hora a hora em longo tapete que nunca acabava. Se era forte demais o sol e no jardim pendiam as pétalas, a moça colocava na lançadeira grossos fios cinzentos do algodão mais felpudo. Em breve, na penumbra trazida pelas nuvens, escolhia um fio de prata que em pontos longos reportava sobre o tecido. Leve, a chuva vinha cumprimentá-la à janela. Mas se durante muitos dias o vento e o frio brigavam com as folhas e espantavam os pássaros, bastava a moça tecer com seus belos fios dourados para que o sol voltasse a acalmar a natureza. Assim, jogando a lançadeira de um lado para outro e batendo os grandes pentes do tear para frente e para trás, a moça passava os seus dias. Nada lhe faltava. Na hora da fome tecia um lindo peixe, com cuidado de escamas. E eis que o peixe estava na mesa, pronto para ser comido. Se sede vinha, suave era a lã cor de leite que entremeava o tapete. E à noite, depois de lançar seu fio de escuridão, dormia tranquila. Tecer era tudo o que fazia. Tecer era tudo o que queria fazer. Mas, tecendo e tecendo, ela própria trouxe o tempo em que se sentiu sozinha e pela primeira vez pensou como seria bom ter um marido ao lado. Não esperou o dia seguinte. Com o capricho de quem tenta uma coisa nunca conhecida, começou a entremear no tapete as lãs e as cores que lhe dariam companhia. E aos poucos seu desejo foi aparecendo, chapéu emplumado, rosto barbado, corpo aprumado, sapato engraxado. Estava justamente acabando de entremear o último fio da ponta dos sapatos, quando bateram à porta. Nem precisou abrir. O moço meteu a mão na maçaneta, tirou o chapéu de pluma e foi entrando na sua vida. Aquela noite, deitada contra o ombro dele, a moça pensou nos lindos filhos que teceria para aumentar ainda mais a sua felicidade. E feliz foi durante algum tempo. Mas se o homem tinha pensado em filhos, logo os esqueceu, porque, descoberto o poder do tear, em nada mais pensou a não ser nas coisas todas que ele poderia lhe dar. Uma casa melhor é necessária, disse para a mulher.
e parecia justo agora que eram 2. Exigiu que escolhesse as mais belas lãs cor de tijolo, fios verdes para os batentes e pressa para a casa acontecer. Mas, pronta a casa, já não lhe pareceu suficiente. Para que ter casa se podemos ter palácio? Perguntou. Sem querer resposta, imediatamente ordenou que fosse de pedra com arremates em prata. Dias e dias, semanas e meses trabalhou a moça tecendo tetos e portas e pátios e escadas e salas e poços. A neve caía lá fora e ela não tinha tempo para chamar o sol. A noite chegava e ela não tinha tempo para arrematar o dia. Tecia e entristecia, enquanto sem parar batiam os pentes acompanhando o ritmo da lançadeira. Afinal, o palácio ficou pronto, e entre tantos cômodos o marido escolheu para ela e seu tear o mais alto quarto da mais alta torre. É para que ninguém saiba do tapete, disse. E antes de trancar a porta à chave, advertiu. Faltam as estrebarias, e não se esqueça dos cavalos. Sem descanso tecia a mulher os caprichos do marido, enchendo o palácio de luxos, os cofres de moedas, as salas de criados. Tecer era tudo o que fazia. Tecer era tudo o que queria fazer. E tecendo, ela própria trouxe o tempo em que sua tristeza lhe pareceu maior que o palácio com todos os seus tesouros, e pela primeira vez pensou como seria bom estar sozinha de novo. Só esperou anoitecer. Levantou-se enquanto o marido dormia sonhando com novas exigências, e descalça para não fazer barulho, subiu a longa escada da torre, sentou-se ao tear. Desta vez não precisou escolher linha nenhuma. Segurou a lançadeira ao contrário e, jogando-a veloz de um lado para o outro, começou a desfazer seu tecido. Desteceu os cavalos, as carruagens, as estrebarias, os jardins. Depois desteceu os criados e o palácio e todas as maravilhas que continha. E novamente se viu na sua casa pequena e sorriu para o jardim além da janela. A noite acabava quando o marido, estranhando a cama dura, acordou e, espantado, olhou em volta. Não teve tempo de se levantar. Ela já desfazia o desenho escuro dos sapatos e ele viu seus pés desaparecendo, sumindo as pernas. Rápido, o nada subiu-lhe pelo corpo, tomou o peito aprumado, o emplumado chapéu. Então, como se ouvisse a chegada do sol, a moça escolheu uma linha clara e foi passando-a devagar entre os fios, delicado traço de luz que a manhã repetiu na linha do horizonte. Pasta 2. Entre leão e unicórnio. No meio da noite de núpcias, o rei acordou tocado pela sede. Já ia se levantar quando, junto à cama, do lado da sua recém-esposa, viu deitado um leão. Na certa, pensou o rei mais surpreso do que assustado, estou tendo um pesadelo. E mudando de posição para interromper o sonho mau, deitou a real cabeça sobre o real travesseiro. Em seguida, adormeceu. De fato, na manhã seguinte, o leão havia desaparecido sem deixar cheiro ou rastro, e o rei logo esqueceu de tê-lo visto. Esquecido ficaria se dali a algum tempo, acordando à noite entre um suspiro e um ronco, não deparasse com ele no mesmo lugar, fulvo e vigilante. Dessa vez, custou mais a adormecer. Quando a rainha despertou, o rei contou-lhe do estranho visitante noturno que já por 2 vezes se apresentara em seu quarto. Oh, senhor meu marido, disse-lhe esta constrangida. Não ousei revelar antes do casamento, mas desde sempre esse leão me acompanha, mora na porta do meu sono e não deixa ninguém entrar ou sair. Por isso não tenho sonhos, e minhas noites são escuras e ocas como um poço. Penalizado, o rei perguntou o que poderia fazer para livrá-la de tão cruel carcereiro. Quando o leão aparecer, respondeu ela, pegue a espada e corte-lhe as patas. Naquela mesma noite, antes de deitar, o rei botou ao lado da cama sua espada mais afiada, e assim que abriu os olhos na semi-escuridão, zac! Decepou as patas da fera de um só golpe. Depois, mais sossegado, retomou o sono. Durante algum tempo dormiu todas as noites, até de manhã, sem sobressaltos.
Mas, numa madrugada quente em que os edredons de pluma pareciam pesar sobre seu corpo, acordando todo suado, viu que o quarto real estava invadido por dezenas de beija-flores e que um enxame de abelhas se agrupava na cabeceira. Depressa cobriu a cabeça com um lençol e debaixo daquela espécie de mortalha atravessou as horas que ainda o separavam do nascer do dia. Só ao perceber o primeiro espreguiçar-se da rainha, emergiu de dentro da cama, contando-lhe da bicharada. É que dormindo ao seu lado, meu caro esposo, cada vez mais doces e mais floridos se fazem meus sonhos, explicou ela, sorrindo com ternura. E ele, desvanecido com tanto amor, pousou-lhe um beijo na testa. Muitos meses se foram, tranquilos. Porém, uma noite, tendo jantado mais do que devia à mesa do banquete, o rei acordou em meio ao silêncio. Levantou-se disposto a tomar um pouco de ar no balcão, quando, caracoleando sobre o mármore real do aposento, viu aproximar-se um unicórnio azul. Não ousou tocar animal tão inexistente. Não ousou voltar para a cama. Perplexo, saiu para o terraço, fechou rapidamente as portas envidraçadas e, encolhido num canto, esperou que a manhã lhe permitisse interpelar a rainha. É a montada da minha imaginação, escusou-se ela. Leva meus sonhos lá onde eu não tenho acesso. Galopa a noite inteira sem que eu lhe tenha controle. Tão bonito pareceu aquilo ao rei que na noite seguinte, quer por desejo, quer por acaso, no momento em que a mulher adormeceu, ele acordou. Lá estava o unicórnio com seu chifre de cristal, batendo de leve os cascos, pronto para a partida. Desta vez o rei não temeu. Levou-lhe a mão ao pescoço, alisou o suave azul do pelo e de um salto montou. Unicórnios de sonho não relincham. Aquele levantou a cabeça, sacudiu a crina e, como se pisasse nos caminhos do vento, partiu a galope. Galoparam a noite toda, mas antes que o sol nascesse, quando a escuridão apenas começava a derreter-se no horizonte, os cascos mais uma vez pousaram no mármore. E a real cabeça deitou-se no travesseiro. Sonhei que Vossa Majestade fugia com a montada da minha imaginação, disse a rainha ao esposo de manhã. Mas estou bem contente de vê-lo agora aqui ao meu lado, acrescentou numa reverência. O rei, porém, mal conseguia esperar pelo fim do dia. Tão rica e vasta havia sido a viagem que só desejava montar novamente naquele dorso e azul no ar azul, descobrir novos rumos. Pela primeira vez as tarefas da coroa lhe pareceram pesadas e tediosa à corte. Da rainha só desejava que rápido adormecesse. Dessa forma, noite após noite, partiu o rei nas costas do unicórnio para só retornar ao amanhecer. E a cada noite, mais diferente ficou. Já não queria guerrear nem dançar nos salões, já não se interessava por caçadas ou tesouros. Trancado sozinho na sala do trono durante horas, pensava e pensava, galopando na lembrança, livre como o unicórnio. Ressentia-se, porém, a rainha com aquela ausência. Doente, quase, de tanta desatenção, mandou por fim chamar a mais fiel de suas damas de companhia. E em grande segredo deu-lhe as ordens. Deveria esconder-se debaixo da cama real, cuidando para não ser vista. E ali esperar pelo sono da rainha. Tão logo esta adormecesse, veria surgir um leão sem patas. Que não temesse. Pegasse as patas que jaziam decepadas à sua frente e com um fio de seda as costurasse no lugar. Tendo obtido da moça a promessa de que tudo faria conforme o explicado, deitou-se a rainha logo ao escurecer, pretextando grande cansaço, no que foi imediatamente acompanhada pelo rei. Custava, porém, o sono a chegar. Virava-se e revirava-se o casal real sobre o colchão, enquanto embaixo a dama de companhia esperava. E de tanto esperar, o sono acabou chegando primeiro para ela que, sem perceber, adormeceu. Acordou noite alta, quando há muito o unicórnio tinha vindo buscar o seu ginete. Assustada, não querendo faltar com a promessa e ouvindo o ressonar da rainha, rastejou para fora da cama. Lá estava o leão, deitado e imóvel. Lá estavam as patas à sua frente. Rapidamente pegou a agulha enfiada com um longo fio de seda e em pontos bem firmes costurou uma pata. Depois a outra.
Leões de sonho não rugem. Aquele levantou a cabeça, sacudiu a juba e, firme sobre as patas, retomou a sua tarefa de guardião. Nenhum sonho mais sairia das noites da rainha. Nenhum entraria, nem mesmo aquele em que um unicórnio azul galopava e galopava, levando no dorso um rei para sempre errante. Pasta 3. A mulher ramada. Verde claro, verde escuro, canteiro de flores, arbusto entalhado e de novo verde claro, verde escuro, imenso lençol do gramado. Lá longe o palácio. Assim o jardineiro via o mundo toda vez que levantava a cabeça do trabalho. E via carruagens chegando, silhuetas de damas arrastando os mantos nas aleias, cavaleiros partindo para a caça. Mas a ele, no canto mais afastado do jardim, que a seus cuidados cabia, ninguém via. Plantando, podando, cuidando do chão, confundia-se quase com suas plantas, mimetizava-se com as estações. E se às vezes, distraído, murmurava sozinho alguma coisa, sua voz não se entrelaçava à música distante que vinha dos salões, mas se deixava ficar por entre as folhas, sem que ninguém a viesse colher. Já se fazia grande e frondosa a primeira árvore que havia plantado naquele jardim, quando uma dor de solidão começou a enraizar-se no seu peito. E passados dias e passados meses, só não passando a dor, disse o jardineiro a si mesmo que já era tempo de ter uma companheira. No dia seguinte, trazidas num saco 2 belas mudas, o homem escolheu o lugar, ajoelhou-se, cavou cuidadoso a primeira cova, mediu 1 palmo, cavou a segunda e com gestos sábios de amor enterrou as raízes. Ao redor afundou um pouco a terra para que a água de chuva e rega mantivesse sempre molhados os pés de rosa. Foi preciso esperar, mas ele, que há tanto o esperava, não tinha pressa. E quando os primeiros, tênues galhos despontaram, carinhosamente os podou, dispondo-se a esperar novamente até que outra brotação se fizesse mais forte. Durante meses trabalhou conduzindo os ramos de forma a preencher o desenho que só ele sabia, podando os espigões teimosos que escapavam à harmonia exigida. E aos poucos, entre suas mãos, o arbusto foi tomando feitio, fazendo surgir dos pés plantados no gramado 2 lindas pernas, depois o ventre, os seios, os gentis braços da mulher que seria sua. Por último, cuidado maior, a cabeça, levemente inclinada para o lado. O jardineiro ainda deu os últimos retoques com a ponta da tesoura. Ajeitou o cabelo, arredondou a curva de um joelho. Depois, afastando-se para olhar, murmurou encantado. Bom dia, rosa mulher. Agora, levantando a cabeça do trabalho, não procurava mais a distância. Voltava-se para ela, sorria, contava o longo silêncio da sua vida. E quando o vento batia no jardim, agitando os braços verdes, movendo a cintura, ele todo se sentia vergar de amor, como se o vento o agitasse por dentro. Acabou o verão, fez-se inverno. A neve envolveu com seu mármore a mulher ramada. Sem plantas para cuidar, agora que todas descansavam, ainda assim o jardineiro ia todos os dias visitá-la. Viu a neve fazer-se gelo, viu o gelo desfazer-se em gotas, e um dia em que o sol parecia mais morno do que de costume, viu de repente, na ponta dos dedos engalhados, surgir a primeira brotação da primavera. Em pouco, o jardim vestiu o cetim das folhas novas. Em cada tronco, em cada haste, em cada pedúnculo, a seiva empurrou para fora pétalas e pistilos. E mesmo no escuro da terra, os bulbos acortaram, espreguiçando-se em pequenas pontas verdes. Mas enquanto todos os arbustos se enfeitavam de flores, nenhuma só gota de vermelho brilhava no corpo da roseira. Nua, obedecia ao esforço do seu jardineiro, que temendo viesse a floração romper tanta beleza, cortava rente todos os botões. De tanto contrariar a primavera, adoeceu, porém, o jardineiro, e ardendo de amor e febre na cama, inutilmente chamou por sua amada. Muitos dias se passaram antes que pudesse voltar ao jardim. Quando afinal conseguiu se levantar para procurá-la, percebeu de longe a marca da sua ausência. Embaralhando-se aos cabelos, desfazendo a curva da testa, uma rosa embabadava suas pétalas entre os olhos da mulher, e já outra no seio despontava. Parado diante dela, ele olhava e olhava. Perdida estava a perfeição do rosto, perdida a expressão do olhar.
mas do seu amor nada se perdia. Florida pareceu-lhe ainda mais linda. Nunca a rosa mulher fora tão rosa, e seu coração de jardineiro soube que nunca mais teria coragem de podá-la, nem mesmo para mantê-la presa em seu desenho. Então, docemente a abraçou, descansando a cabeça no seu ombro, e esperou. E sentindo sua espera, a mulher rosa começou a brotar, lançando galhos, abrindo folhas, envolvendo-o em botões, casulo de flores e perfumes. Ao longe, raras damas surpreenderam-se com o súbito esplendor da roseira. Um cavaleiro reteve seu cavalo. Por um instante pararam, atraídos. Depois voltaram a cabeça e a atenção, retomando seus caminhos, sem perceber, debaixo das flores, o estreito abraço dos amantes. Pasta 4. No colo do verde vale. Cansado, assim sentia-se o tempo. Muito mais que velho, muito além de antigo, isto eu sou, pensava andando para a frente, ele não conhecia outra direção. Vasculhando o passado que trazia às costas, não encontrava o dia em que tinha começado a caminhar. Já procurara muito. Agora até duvidava que existisse esse dia que ele, como tudo ou mais, tivesse um começo. Há tanto andava que não sabia quanto, e bem podia há outro tanto estar andando. Lá longe, porém, na juventude, se é que alguma vez tinha sido jovem, lembrava-se de caminhar com alegria, os passos ou a alma leves. Ah, sim, tinha sido bom. Naquela época, certo de que o mundo inteiro era arrastado por ele, como uma imensa rede, enchia-se de orgulho e poder. Eu piso com o pé direito, dizia, afundando bem o calcanhar, e trago a primavera. Piso com o esquerdo, lá ia o outro pé marcando a terra, e vem chegando o verão. Cada passada minha faz uma flor, um fruto, uma semente. Ria vendo girar as pás do moinho de vento. Coisinha de nada, dizia-lhe. Se o vento acabar, você morre. Eu não, eu sou meu próprio vento. Sou eu que comando a ordem de tudo, que faço a hora do sol e marco a noite da lua. Eu que empurro este mundo todo para frente. Essa tinha sido a sua razão para andar. Mas agora, tantas luas acumuladas no seu rastro, tantas frutas desfeitas no chão, já não lhes via a graça, pois nada havia à sua frente que não conhecesse. Só uma coisa não conhecia: parar. Foi pensar na palavra e estremecer de susto. Nunca antes essa ideia tinha estado com ele. Pela primeira vez desde a alegria, percebeu que tropeçara em algo novo. Parar. Seria possível? Mas se eu parar, pensou, os filhos não se acabam no ventre das mães, os passarinhos nos ninhos não aprendem a voar. E continuou andando. Mas a ideia seguiu o caminho com ele, mais tentadora a cada passo. E o tempo começou a olhar o mundo com outros olhos, procurando em todo lugar a sedução que o faria cometer tão grande audácia. Olhou a cachoeira. Imaginou-se ali, os pés metidos na água fria, ouvindo para sempre o canto transparente. Mas se eu parar, para a água, pensou num susto. A canção emudece, não terei mais o que ouvir, nem onde molhar os pés. E triste, tocou as pernas para frente, uma depois da outra, como sempre. Olhou a floresta. Pensou o bom que seria deitar naquele musgo rasgado de sol, e já se via quase lagarto quando lembrou que as árvores parariam de crescer, as folhas parariam de se mexer, o sol pararia de brilhar. E levantando os joelhos com cansaço e tédio, foi adiante. Chegou ao deserto. Enfim, um lindo mundo parado, exclamou. Mas da crista das dunas o vento soprou areia em seus olhos e ele percebeu que nem ali poderia ficar. E foi ao mar, e viu as ondas, e passou pelo lago, e viu os peixes. Tudo se movia. Tudo, pensou, estava preso à rede que trazia nas costas. Até chegar ao vale, liso, lindo, lento vale. Águas se perseguiam entre lago e regatos, espigas balançavam a cabeça jogando grãos ao vento, flores se voltavam para o sol. Ali também, no mesmo movimento,
Nada estava parado. Pois eu estarei, exclamou súbito o tempo, reconhecendo naquela paz todo o seu desejo. E aos poucos, suspiroso, temendo a própria coragem, espraiou-se no vale, estendeu-se longo como ele mesmo não sabia ser. E pela primeira vez descansou. Céu acima, doce grama embaixo, ainda esperava, porém, o desastre, o enorme desabar da ordem. E alisava o pelo daquele chão, finas hastes e talos, para levá-lo na memória das mãos quando fosse preciso levantar-se e recomeçar a marchar para sempre, em castigo por aquele momento de fraqueza. Silêncio no vale. Acabou-se, pensou, esmagado de culpa. Tudo parou. A luz do sol pareceu escurecer. É o fim, e entrefechou os olhos. Mas chegou um mugido de longe, estremeceu um coelho no mato, uma folha caiu. Para surpresa do tempo, movia-se o mundo. Não sou eu, então, que carrego isso tudo? Perguntou-se intrigado, sentando. E debruçado para olhar de perto o mundo pequeno que nunca tivera tempo para olhar, viu o grilo saltar vergando fios de grama, viu o escaravelho marcar sua passagem rolando a bola de esterco, a serpente escorrer em curvas, cada um no seu ritmo, avançando, tecendo a rede de que ele acreditava segurar as pontas. E ali, inclinado sobre a vida, descobriu aquilo que nunca suspeitara. Não era ele, com seus passos, que ordenava tudo, que comandava o salto do grilo, o vento na espiga, as pás do moinho. Mas eram eles, grilo e espiga, cada um deles que com seus pequenos movimentos faziam os passos do tempo. Então abriu as mãos, soltou a carga que acreditava carregar, deitou a cabeça. Serena, a nuvem se afasta. O sol volta a desenhar sombras. No colo do verde vale, dorme afinal o tempo, enquanto filhotes amadurecem nos ovos. Pasta 5. Uma concha à beira-mar. Presentes mais ricos ninguém nunca teve, disseram todos que haviam sido convidados para o aniversário do filho do rei. E acabada a festa, enquanto os músicos cansados guardavam seus instrumentos e o sol já bisbilhotava em frestas nos salões, prepararam-se para voltar às suas casas. Porém, sozinho enfim no seu quarto, rodeado de tantas preciosidades semelhantes, o príncipe percebeu que uma única coisa chamava seu prazer. Era a concha rosa, búzio entreaberto, oferecido pelo rei de um país distante. No meu reino, dissera ele, nada é mais precioso que o mar. E mar lhe trago, não a esmeralda de suas águas frias, mas a voz com que as ondas se embalam e as espumas se chamam. Quando quiser ouvi-la, basta encostar a concha do mar na concha do ouvido e o som passará de uma a outra, inundando de ventos sua cabeça. Curioso, o príncipe pegou a concha e pôs-se à escuta. Um leve canto soprado vinha lá de dentro, brisa, alísio, aragem, zéfiro resvalando pelo caracol da fenda. Contava profundezas e correntes, cantava de peixes, algas e tritões. Nada do que o príncipe conhecia era parecido com aquele canto e com suas histórias. Nada era mais bonito. Durante horas ouviu. Depois, cansado ainda da festa, botou a concha junto à cama e adormeceu. Na manhã seguinte, esticando o braço e trazendo a concha ao ouvido para começar o dia entre ondas, caiu-lhe no rosto um respingo. Sentou-se surpreso, passou a mão na pele. Sim, estava molhada. Então lentamente virou a concha e um filete claro escorreu pela fenda, fino e breve, colhido em poça na palma da mão. Poça que provou e que a ponta da língua confirmou salgada, de salgado mar. Mais precioso ainda pareceu-lhe o presente. Ao contrário do que dissera ao rei distante, trazia-lhe água. Não verde como esmeralda, nem funda, mas um dedal de oceano suficiente para molhar os lábios ou borrifar a testa, diminuindo a distância que o separava do mundo cantado pela voz. Algum tempo se passou. Cada vez mais o príncipe se desinteressava das diversões do palácio. Cada vez mais se apegava à concha, entregue durante horas às cristas amarrulhadas de suas histórias.
e todas as manhãs, como se não pudesse começar o dia sem ela, virava na mão a água e a aproximava do rosto, aspirando o cheiro de arrecife. Foi, portanto, de manhã, logo ao amanhecer, que a trança aconteceu. Uma longa trança loura, que para seu absoluto espanto o príncipe viu escorrer pela fenda no fluxo do filete e lá ficar, pendurada e gotejante, balançando de leve. Rápido, antes que fosse recolhida por sua misteriosa dona, agarrou-a na ponta dos dedos e com firme delicadeza começou a puxar. Um gemido, um nada de resistência, um breve soluço. De dentro da concha, debatendo-se entre luzir de escamas e rosada pele, aos poucos foi surgindo uma sereia. Era pequena, não maior do que um palmo, mas linda como tudo o que cantava. Tão linda que ao vê-la o príncipe logo entendeu sua paixão pelo mar e mais bonito ainda lhe pareceu o que não conhecia. Imediatamente deu ordens para que se instalasse a sereia com todo o conforto. Minúsculos pentes para seus longos cabelos foram providenciados e um aquário de cristal. Mas nada parecia fazê-la feliz. A pobrezinha chorava, chorava. E vendo o filete de lágrimas que corria no seu rosto, o príncipe reconheceu nele outro filete, oceano de dedal com que todos os dias borrifava a manhã. Não havia mar nenhum. A água que ele derramava na mão, esvaziando a concha, eram lágrimas da sereia, que logo com seu pranto a tornava a encher. Aquela que havia sido a sua alegria, nada mais era do que a tristeza dela, e por tê-la feito sofrer, ainda mais a amou. De nada adiantava, porém, todo o seu carinho, de nada adiantavam os minúsculos móveis e o passar do tempo. Só o mar ela queria, só o mar podia fazê-la sorrir. Então disse o príncipe a seu pai: mandei selar meu cavalo, vou partir em longa viagem. E colocada a sereia de volta na concha, guardada a concha numa sacola de couro que pendurou no pescoço, partiu para o país salgado daquele rei distante. Durante dias cavalgaram na planície. À noite, junto ao fogo, o príncipe desamarrava os cordões da sacola, tirava a concha e, como antigamente, a sereia cantava para ele. Durante dias avançaram nas trilhas da montanha. Quando o vento soprava violento e era preciso parar, o príncipe apeava numa gruta e com a voz da sereia junto a si, abafava o uivo da tempestade. Longamente andaram e andaram, atravessando o planalto, enquanto o canto se fazia mais harmonioso a cada avanço. Até chegar por fim aquele dia em que, do alto de um penhasco, o príncipe viu a seus pés o vasto e fundo azul que só conhecia nos olhos da amada. Esporeou o cavalo, fez-se à beira, e ansioso abriu a sacola para libertar a sereia e colher seu primeiro sorriso. Mas a emoção prendeu-lhe os dedos entre cordões, a concha resvalou, rolou, escapuliu, e sem que pudesse retê-la a viu cair do alto do penhasco, mancha rosa cada vez menor em direção ao mar. De joelhos, debruçado sobre o abismo, o príncipe chamou. Era a voz dela ou o vento que lhe respondia? Era a maré ou o canto? Lá embaixo a água escondia em espumas sua transparência. Desceu agarrando-se às rochas, apoiando os pés nas saliências, assustando as gaivotas nos seus ninhos. Desceu esfolando os dedos e chegou à areia. Então viu que na orla do mar, arrastando suas rendas, a branca anágua das ondas trazia e levava tantas conchas rosadas, tantas conchas como aquela que escondia seu bem-querer. Pegou a primeira, procurou em vão sua voz, levando-a ao ouvido. Pegou a segunda, a terceira. A praia era grande, não se via o fim. E ele foi andando, recolhendo as conchas uma por uma, enquanto nas marcas dos seus pés a água vinha se deitar em poça e depositar outras conchas. Talvez ele ande até hoje. O certo é que quem encostar uma concha ao ouvido ouvirá apenas um marulhar distante, encobrindo para sempre a voz perdida da sereia. Pasta 6. Onde os oceanos se encontram. Onde todos os oceanos se encontram, aflora uma ilha pequena. Ali, desde sempre, viviam Lânia e Lisíope, ninfas irmãs a serviço do mar, que no manso regaço da praia vinha depositar seus afogados. Cabia a Lânia, a mais forte, tirá-los da arrebentação. Cabia a Lisíope, a mais delicada, lavá-los com água doce de fonte, envolvê-los nos lençóis de linho que ambas haviam tecido.
Cabia a ambas devolvê-los ao mar para sempre. E na tarefa que nunca se esgotava, passavam as irmãs seus dias de poucas palavras. Foi num desses dias que Lânia, vendo um corpo emborcado aproximar-se flutuando, entrou nas ondas para buscá-lo e, agarrando-o pelos cabelos, o trouxe até a areia. Já estava quase chamando Lisíope quando, ao virá-lo de rosto para cima, percebeu ser um homem jovem e lindo. Tão lindo como nunca havia visto antes. Tão lindo que preferiu ela própria buscar água para lavar aquele sal. Ela própria, com seu pente de concha, desembaraçar aqueles cachos. Porém, ao envolvê-lo no lençol, ocultando-lhe corpo e rosto, tão grande foi seu sofrimento que, num susto, descobriu-se enamorada. Não, ela não devolveria aquele moço, pensou com fúria de decisão. E rápida, antes que Lisíope chegasse, correu para uma língua de pedra que estreita e cortante avançava mar adentro. Morte! Chamou em voz alta, chegando na ponta. Morte, venha me ajudar! Não demorou muito e, sem ruído, a Morte saiu de dentro d'água. Morte! Disse Lânia em ânsia. Desde sempre aceito tudo o que você me traz e trabalho sem nada pedir. Mas hoje, em troca de tantos que lhe devolvi, peço que seja generosa e me dê o único que meu coração escolheu. Tocada por tamanha paixão, concordou a Morte, instruindo Lânia. Na maré vazante deveria colocar o corpo do moço sobre a areia, com a cabeça voltada para o mar. Quando a maré subisse, tocando seus cabelos com a primeira espuma, ele voltaria à vida. Assim fez Lânia, e assim aconteceu que o moço abriu os olhos e o sorriso. Mas em vez de sorrir só para ela, que o amava tanto, desde logo sorriu mais para Lisíope, que só para Lisíope parecia ter olhos. De nada adiantavam as insistências de Lânia, as desculpas com que tentava afastá-lo da irmã. De nada adiantava enfeitar-se, cantar mais alto do que as ondas. Quanto mais exigia, menos conseguia. Quanto mais o buscava para si, mais à outra ele pertencia. Então um dia, antes do amanhecer, ajoelhada sobre a ponta da pedra, Lânia chamou novamente. Morte, Morte, venha me atender. E quando a silenciosa chegou, em pranto e raiva pediu-lhe que atendesse só o último de seus pedidos. Levasse a irmã, e mais nada quereria. Seduzida por tamanho ódio, concordou a Morte, e instruiu. Deveria deitar a irmã sobre a areia lisa da maré vazante, com os pés voltados para o mar. Quando, subindo a água, o primeiro beijo de sal a aflorasse, ela a levaria. E assim foi que Lânia esperou uma noite de luar, quente e perfumada, e chegando perto de Lisíope, lhe disse: Está tão linda a noite, minha irmã, que preparei tua cama junto à brisa, lá onde a areia da praia é mais fina e mais lisa. E conduzindo-a até o lugar onde já havia posto o seu travesseiro, ajudou-a a deitar-se, cobriu-a com o linho do lençol. Em seguida, sorrateira, esgueirou-se até uma árvore que crescia na beira da praia e subiu até o primeiro galho, escondendo-se entre as folhas. De olhos bem abertos, esperaria para ver cumprir-se a promessa. Mas a noite era longa. Na brisa vinha cheiro de jasmim, o mar apenas murmurava. E aos poucos, agarrada ao tronco, Lânia adormeceu. Dorme Lânia na árvore, dorme Lisíope perto d'água, quando um raio de luar vem despertar o moço que dorme, quase a chamá-lo lá fora com todo o seu encanto. E ele se levanta e sai. E estonteado de perfumes caminha, vagueia lentamente pela ilha, até chegar à praia e parar junto a Lisíope. No sono, o rosto dela parece fazer-se ainda mais doce, boca entreaberta num sorriso. Sem ousar despertá-la, o jovem se deita ao seu lado. Depois, bem devagar, estende a mão até tocar a mão delicada que emerge do lençol. Sobe o amor no seu peito. Na noite, a maré sobe. Já era dia quando Lânia, empoleirada no galho, despertou. Luz nos olhos, procurou na claridade. Viu o travesseiro abandonado. Viu o lençol flutuando ao longe. Da irmã, nenhum vestígio. A Morte fez o combinado, pensou, descendo para correr ao encontro do moço. Mas não correu muito. Diante de seus passos, estampada na areia, deparou com a forma de dois corpos deitados lado a lado. A maré já havia apagado os pés, breve chegaria à cintura. Mas na areia molhada a marca das mãos se mantinha unida, como se à espera das ondas que subiam.
Pasta 7. Um desejo e 2 irmãos. 2 príncipes, um louro e um moreno. Irmãos, mas os olhos de um azuis e os do outro verdes. E tão diferentes nos gostos e nos sorrisos que ninguém os diria filhos do mesmo pai, rei que igualmente os amava. Uma coisa, porém, tinham em comum. Cada um deles queria ser o outro. Nos jogos, nas poses, diante do espelho, tudo o que um queria era aquilo que o outro tinha. E de alma sempre cravada nesse desejo insatisfeito, esqueciam-se de olhar para si, de serem felizes. Sofria o pai com o sofrimento dos filhos. Querendo ajudá-los, pensou um dia que melhor seria dividir o reino para que não viessem a lutar depois da sua morte. De tudo o que tinha, deu o céu para seu filho louro, que governasse junto ao sol brilhante como seus cabelos, e entregou-lhe pelas rédeas um cavalo alado. Ao moreno coube o verde mar, reflexo dos seus olhos, e um cavalo marinho. O primeiro filho montou na garupa lisa, entre as asas brancas. O segundo filho firmou-se nas costas ásperas do hipocampo. A cada um, seu reino. Mas as pernas que roçavam em plumas esporearam o cavalo para baixo em direção às cristas das ondas, e os joelhos que apertavam os flancos molhados ordenaram que subisse, junto à tona. Do ar, o príncipe das nuvens olhou através do seu reflexo, procurando a figura do irmão nas profundezas. Da água, o jovem senhor das vagas quebrou com seu olhar a lâmina da superfície, procurando a silhueta do irmão. O de cima sentiu calor e desejou ter o mar para si, certo de que nada o faria mais feliz do que mergulhar no seu frescor. O de baixo sentiu frio e quis possuir o céu, certo de que nada o faria mais feliz do que voar na sua mornança. Então emergiu o focinho do cavalo marinho e molharam-se as patas do cavalo alado. Soprando entre as mãos em concha, os 2 irmãos lançaram seu desafio. Alinhariam os cavalos na beira da areia e partiriam para a linha do horizonte. Quem chegasse primeiro, ficaria com o reino do outro. A corrida será longa, pensou o primeiro, e fez uma carruagem de nuvens que atrelou ao seu cavalo. Demoraremos a chegar, pensou o segundo, e prendeu com algas uma carruagem de espumas nas costas do hipocampo. Partiram juntos. Silêncio na água. No ar, relinchos e voltear de plumas. Longe, a linha de chegada dividindo os 2 reinos. Os raios do sol passavam pela carruagem de nuvens e desciam até a carruagem de espumas. Durante todo o dia acompanharam a corrida. Depois brilhou a lua, a leve sombra de um cobriu o outro de noite mais profunda. E quando o sol outra vez trouxe sua luz, surpreendeu-se de ver o cavalo alado exatamente acima do cavalo marinho, tão acima como se desde a partida não tivessem saído do lugar. Galopava o tempo, veloz como os irmãos, mas a linha do horizonte continuava igualmente distante. O sol chegava até ela, a lua chegava até ela, até os albatrozes pareciam alcançá-la no seu vôo. Só os 2 irmãos não conseguiam se aproximar. De tanto correr, já se esgarçavam as nuvens da carruagem alada, e a espuma da carruagem marinha desfazia-se em ondas. Mas os 2 irmãos não desistiam, porque nessa segunda coisa também eram iguais, no desejo de vencer. Até que a linha do horizonte teve pena, e devagar, sem deixar-se perceber, foi chegando perto. A linha chegou perto, e chegou perto. Baixou seu vôo o cavalo alado, quase tocando o reflexo. Aflorou o cavalo marinho entre marolas. As plumas, espumas se tocaram. Céu e mar cada vez mais próximos confundiram seus azuis, igualaram suas transparências. E as asas brancas do cavalo alado, pesadas de sal, entregaram-se à água, a crina branca roçando já o pescoço do hipocampo. Desfez-se a carruagem de nuvens na crista da última onda. Onda que inchou, rolou, envolvendo os irmãos num mesmo abraço, jogando um corpo contra o outro, juntando para sempre aquilo que era tão separado. Desliza a onda sobre a areia, depositando o vencedor. Na branca praia do horizonte, onde tudo se encontra, avança agora um único príncipe, dono do céu e do mar, de olhos e cabelos castanhos, feliz enfim. Pasta 8. De suave canto. As garças chegaram no outono.
Porque vinham as garças à porta do frio, elas que sempre anunciavam o fim da primavera? Na aldeia todos se perguntavam. Não pareciam diferentes. Como nos anos anteriores, pousaram na beira do pântano, desabrochando asas sobre as longas pernas. Como nos anos anteriores, abriram penas ao vento e voaram silenciosas acompanhando sua imagem sobre a água. Apenas, à diferença dos outros anos, não fizeram seus ninhos entre os caniços da margem. Ninguém as viu marcando territórios, levando gravetos no bico. Por que não se preparavam para o momento dos ovos? Todos na aldeia se perguntavam. De volta do pântano, um caçador trouxe a notícia espionada. Aquele ano estava reservado para o nascimento da filha da rainha das garças, e disse ter visto centenas de garças que, fazendo barreira com o próprio corpo, protegiam a rainha do vento frio. Muitas garças morreram naquele inverno quando o pântano gelou. Brancas sobre a neve branca, ninguém quis contá-las. Mas o bando ainda era numeroso quando a primavera chegou, tingindo de rosa a ponta de suas asas. Teria nascido a princesa? De boca em boca, todos na aldeia se perguntavam. Até o cantar. Começou ao entardecer, durou a noite toda, e quando amanheceu, sem que ninguém tivesse podido dormir, o canto continuava. Vinha do pântano. Canto de pássaro, canto de moça, suavíssimo canto que nada interrompia. Vou ver do que se trata, disse o primeiro homem da aldeia. E foi. O canto continuava sem que ele tivesse voltado. Vou ver o que aconteceu, disse o segundo homem da aldeia. E foi. Ouvia-se o canto, mas do homem nem sinal. Vou buscar os outros dois, disse o terceiro homem da aldeia. E foi. Ninguém fechava mais as janelas para não barrar o canto, e o homem não vinha. Vou acabar com essa história, disse valente o quarto homem da aldeia. E foi. Mas nada interrompeu o som que a todos seduzia. Nem voltou o homem. Por fim, Taim. Era o mais moço, era o mais bonito. A mãe não queria deixá-lo ir, a irmã não queria que ele fosse, mas o canto chamava e ele não podia ficar. Então a irmã lhe deu uma corda de seda, a mãe lhe deu uma faca de prata, e ele foi. Muitas horas caminhou na direção traçada pelo canto, até sentir lama sob os pés e saber que estava perto. Adiante estendia-se o pântano, e da margem Taim viu que uma árvore crescia na água escura e que no mais alto dos galhos, rodeada de garças, uma linda jovem cantava e cantava. Em vão, já levado por paixão, Taim tentou responder a aquele canto sem palavras. Nenhum som semelhante saía da sua garganta, e vendo-a distante, além da lama, temeu nunca poder alcançá-la. A noite inteira, sem dormir, pensou nas coisas de amor que lhe diria se falasse a mesma língua, e procurou na memória alguma voz parecida com a sua. Ao amanhecer já sabia. Aproximou-se do salgueiro que afundava raízes na água, escolheu um ramo do alto, outro junto ao chão. E em laçadas firmes estendeu a corda de seda de cima a baixo várias vezes até tecer uma enorme harpa. A brisa da manhã vinha da planície. Colhida nas cordas, suspirou, gemeu, tentou fugir, mas as mãos de Taim estavam lá para retê-la, tangendo a seda. Canto de pássaros. Canto de moço. Ouvindo a resposta de amor, uma a uma as garças abriram asas e se foram, deixando a moça sozinha. Mas à beira do pântano, Taim sabia que não podia entrar na lama para buscá-la e afundar como haviam feito os outros. Então desembainhou a faca de prata, cortou 2 galhos retos e no meio de cada um abriu o entalhe. Na aldeia calou-se o canto. Por que se cala? Todos perguntaram. Porque, plantados os pés nos entalhes, pernalta como uma garça, Taim avançou no lodo, de sorriso aberto, para a princesa à sua espera. No céu da aldeia, uma garça, 2 garças, nuvens de garças encobrem o sol. Desliza o bando branco para longe. Será que elas voltam? Na aldeia, todos se perguntam. Pasta 9. O rosto atrás do rosto. Vencedor de tantas guerras, o guerreiro das tendas de feltro apossou-se um dia daquele reino e, abandonada a vida nômade, decidiu para sempre habitar o castelo agora seu. Sem que, porém, ninguém lhe tivesse visto o rosto,
coberto desde os campos de batalha por escura máscara de aço. Tirará junto com a armadura, disseram os súditos, quando não houver mais inimigos e todo o perigo tiver passado. Mas, passado o perigo, passou com ele o tempo e já ninguém se perguntava que rosto respiraria por trás da máscara, nem mesmo depois de despida a armadura e penduradas as armas. Entretanto, desejando casar, o guerreiro enviou seus embaixadores a países vizinhos que levassem sua proposta e trouxessem princesas interessadas em governar com ele aquele reino. De palanquim, de carruagem, a dorso de camelo e no alto de elefantes, muitas vieram. Uma a uma subiram as escadarias do castelo e na sala do trono foram apresentadas a seu pretendente. Mas, uma a uma, assustadas com a máscara de aço, fugiram pelas escadarias e, como tinham vindo, voltaram a seus países. Já desesperava o guerreiro quando a mais delicada das jovens chegou montada num urso pardo, apeou frente ao primeiro degrau e, entrando na sala do trono, serenamente lhe sorriu. Se você me amar, disse o guerreiro por trás da máscara, tudo lhe darei, menos uma coisa. Nunca peça para ver meu rosto. Não preciso do seu rosto se tiver seu coração, respondeu a moça. E felizes, em meio a muita festa, se casaram. Contudo, passado um ano, entristecia a rainha diante daquela fisionomia trancada, lisa superfície em que nada se lia, nem riso ou pranto, acabando por implorar ao marido que a tirasse, deixando-se ver. Porque te amo, faço o que me pedes, disse o guerreiro. Mas, tirada a máscara de aço, viu a rainha com espanto que por baixo dessa não havia um rosto, senão outra máscara de bronze, por trás da qual ouviu o guerreiro murmurar, se teu amor por mim ainda existe, nunca mais faça pedido como este. Durante um tempo ela não fez, parecendo até que se conformava em acariciar a fria pele de metal. Passado mais um ano, porém, começou a rainha a definhar em silêncio, incapazes os médicos de encontrar remédio para tanta melancolia. E perguntando afinal ao guerreiro o que poderia fazê-la feliz, recebeu a resposta que mais temia, súplica que se desfizesse da máscara, dando seu rosto a conhecer. Acima de tudo está meu amor por ti, disse o guerreiro, mas os dedos que desprenderam as fivelas de bronze não revelaram olhos, boca, nariz. Ao desespero da rainha entregaram somente 2 fendas escuras entalhadas no vermelho da máscara de laca, onde o fino traço de um pincel desenhara lábios sem sorriso. Se de verdade amas minha vida, soluçou a voz abafada, não queiras nunca mais saber meu rosto. Não, ela não queria. Durante um ano esforçou-se para amar o brilho de sangue com que luzia a máscara do marido. Durante um ano forçou-se a crer que esse era o seu destino, e sempre o seria. Durante um ano, o tempo da sua resistência. Então uma noite decidiu. Acesa uma vela, avançou em direção ao sono do guerreiro. Pedir, nunca mais. Tiraria a máscara de leve e a poria no lugar, guardando consigo o segredo. Bastava-lhe saber. Leves dedos pousam na laca de seu branco toque. As fendas dos olhos velam inúteis, incapazes de ver a luz que se aproxima, o cordão que se solta. Debruça-se a rainha. Súbito, seu grito rasga o sono do guerreiro, e ela, ferida de espanto, cambaleia, deixa cair a vela sobre as sedas da cama e foge por portas e corredores, desce louca as escadas, ouvindo atrás de si o cantar do fogo que se espalha. Arde o castelo. No jardim, os súditos percebem o guerreiro chegando à janela entre luzir de chamas. E presos no seu pasmo, veem a máscara ceder ao calor, desfazer-se aos poucos a laca em gotas de fogo. Sem que nada apareça em seu lugar, rosto nenhum. Só um escuro vazio contornado de cabelos que a labareda incendeia num abraço. Pasta 10. Uma ponte entre 2 reinos. No dia em que a menina nasceu, a mãe mandou afiar a tesoura. Cabelo comprido dá muito trabalho, disse. E na primeira noite de lua nova, um a um, cortou-lhe todos os cachos. A partir de então, sempre que a noite trancava a lua em sua boca escura, a mãe tosquiava o tanto que havia crescido. Nem adiantava o choro da menina pedindo tranças. É para dar força, resmungava a mãe entre fechar de lâminas.
Passados os anos, porém, percebeu que cada vez mais difícil se fazia sua tarefa. Cega a tesoura, lutava duramente para podar a brutação das mechas. Comprou tesoura maior, mais resistente, que logo perdeu o corte e a resistência. Em vão tentou faca, facão, machado. Nada mais parecia capaz de cortar aqueles fios brilhantes como aço. E noite chegou em que, negro o céu, os cabelos da moça puderam enfim crescer livremente. E crescer, batendo nos ombros, descendo pelas costas, passando da cintura, tocando o chão, e no chão se arrastando como manto. Só ela podia tirar fios de seus cabelos. Escolhia um bem bonito, com os dedos seguia seu caminho até a raiz, e delicadamente o colhia como a uma flor. Mas a cada fio colhido emanava da cabeça uma gota de sangue, vermelho, brilhante, que ia rolando pelos cabelos, enrijecendo-se em transparências até chegar no chão, precioso rubi. Vendo a riqueza cair a seus pés, a velha não se cansava de pedir fios e mais fios. Chorosa, falava que a roupa lavada fugia ao vento, sujava-se sem ter onde secar, e a filha, compreensiva, escolhia o mais forte dos fios para estendê-lo em varal, prendendo as brancas asas dos lençóis. Lamentosa, reclamava da velhice. Tão surda estava que já não ouvia o canto da cotovia ao amanhecer. Talvez se a tivesse mais perto. E a filha, compassiva, descobriu o mais flexível dos fios para trançá-lo em viveiro e aprisionar o pássaro da manhã. Queixosa, afirmava que sem ter onde crescer, a Glicínia na certa morreria. E a filha, concessiva, extraía o mais comprido dos fios e com ele armava a pérgola em que a Glicínia deitaria suas flores. Fio após fio rolavam os rubis que a velha rapidamente escondia em seus bolsos. Fio após fio espalhava-se a fama daqueles cabelos que pessoas vinham de longe para admirar. Fio após fio, a fala da moça única acabou chegando ao palácio, onde o rei, muito desejoso de estender uma ponte até o reino vizinho, pediu que a trouxessem até ele. Pode ir, disse a mãe à filha quando os mensageiros reais chegaram à sua casa. Mas não tire um único fio longe de mim. E estando afinal a moça parada diante do trono, extasiou-se a corte com a cachoeira de cabelos que ondulava ao menor movimento, escorrendo atrás dela pelas salas. Extasiou-se ainda mais o rei, logo pedindo alguns fios para unir os dois penhascos sobre o rio. Amanhã vos darei, respondeu ela numa mesura. De volta ao seu quarto, colheu sem hesitar o primeiro fio, que emendou no segundo, que no terceiro emendou, e pela porta foi empurrando aquele cabelo mais que corda, aquele fio mais que cabo, serpente atravessando a soleira, seguindo pela rua, cruzando a praça, passando por fontes e jardins, até chegar ao portão do palácio. Nada antes havia sido visto de tão resistente. Nada antes havia sido obtido de tão longo. E naquele mesmo dia tiveram início os trabalhos da ponte. Nos bolsos da velha, mais 3 rubis haviam ido se juntar ao tesouro já acumulado. Passado algum tempo e estando pronta a ponte, novamente o rei mandou chamar a jovem. Iriam até o penhasco atravessar pela primeira vez para o outro reino. Pode ir, disse a mãe quando os mensageiros reais chegaram à sua casa, mas só se for atrás de mim. E empavonada saiu rumo ao palácio, seguida pela filha. Em festa reuniu-se a corte, que, rodeada pelo povo, entre cantos e danças, chegou finalmente ao penhasco e de lá, agitando braços e estandartes, saudou a corte vizinha do outro lado. Já o rei avançava para dar os primeiros passos sobre a ponte, quando a velha se adiantou roubando-lhe o caminho. Serei eu a primeira, mãe dessa filha tão preciosa. E sem esperar, seguiu sobre o vazio. Mas seus passos são duros para a ponte tão delgada que balança ao vento e pesam demais os rubis amontoados nos bolsos. Súbito, o pé resvala, pende o corpo, a mão sem força não encontra apoio e, perdida toda a altivez, a velha despenca em direção ao rio, enquanto no escuro da roupa as pedras de sangue tilintam umas contra as outras. Debruça-se a corte na beira do penhasco, debruça-se a corte vizinha que espera do outro lado. Lá embaixo nada aparece. Na garganta escarpada a água corre verde, profunda, sem espumas.
Acima respira o vento da tarde roçando as costas nos fios estendidos. Breve será a noite. Então o rei oferece sua mão e, apoiando-se nela de leve, a moça avança pela ponte, unindo os dois reinos sob aplausos das cortes. Pasta 11. À procura de um reflexo. De repente, uma manhã, procurando-se no espelho para tecer tranças, não se encontrou. A luz de prata, cega, nada lhe devolvia. Nem traços, nem sombra, nem reflexos. Inútil passar um pano no espelho. Inútil passar as mãos no rosto. Por mais que sentisse a pele sob os dedos, ali estava ela como se não estivesse. Presente o rosto, ausente o que do rosto conhecia. Imagem minha, murmurou aflita. Onde está você? E se tivesse ficado esquecida no lago, onde ainda no dia anterior estivera se olhando? Em susto, correu pelos jardins, temendo seu rosto abandonado, flutuando entre nenúfares. Lago, lago, que fez você com a imagem que ontem deitei na tua água? Perguntou, e 2 lágrimas quebraram a lisura da margem. Como quer que eu saiba, se tantos vêm se procurar em mim? Respondeu o lago desdenhoso. Talvez tenha sido levada pelo córrego com outras miudezas, acrescentou, e com a fidalguia de quem ajeita um manto, ondeou a superfície bordada de reflexos. Impossível para a moça encontrar sua imagem na espuma que o córrego batia de pedra em pedra. Impossível aceitar que estivesse despedaçada. Mais fácil acreditar que havia descido a corrente. Descansou os sapatos e, com os tornozelos trançados em tantos nós de água, seguiu pelo córrego. Em cada remanso, em cada refluxo, em cada redemoinho, procurou rosto ou rastro. Sem que, porém, nada lhe dissesse, esteve aqui. Juntos atravessaram um campo, rodearam em curvas as primeiras árvores da floresta, descansaram na clareira. Juntos entraram na caverna. Nem bem percebeu que entrava, tão grande a boca, tão verde o musgo que a cobria. Andou ainda um pouco lá dentro, hesitante entre tantos rumos. Mas logo fez-se frio, e a escuridão ao redor. Gotas pingavam do alto, gemendo nas poças em que o córrego parecia desfazer-se. O medo, entre rochas, bateu asas. Por onde tinha vindo? Olhou em volta, procurou atrás de si. Tudo era tão semelhante que não conseguia reconhecer os caminhos. Só lá adiante, além dos arcos formados pela pedra, viu brilhar a claridade. Talvez por ali, pensou reconfortada. Porém, superado o primeiro arco e o segundo, chegando enfim à luz, a moça achou-se frente ao imenso salão de gruta, onde centenas de espelhos cobriam as paredes, centenas de velas brilhavam acesas. E diante de cada espelho, sobre pedestais, repousavam bacias de prata. Atraída por aquele estranho lugar, desceu 2 degraus, caminhou até o primeiro pedestal e já se levantava na ponta dos pés para olhar dentro da bacia quando... Com que então veio me visitar? Ricocheteou estrídula uma voz, batendo de espelho em espelho. Um susto, um salto. Só nesse momento a moça percebeu a dama dos espelhos, tão bela e cintilante que entre brilhos se confundia. Por um instante, temendo aquela estranha senhora, desculpou-se. Não sabia que ali morasse alguém. Não pretendia... Mas eu gosto da sua visita, cortou a dama com estranho sorriso. Há tanto vivo aqui sozinha, sem que ninguém venha me ver. Acho mesmo que você deve ficar. E levantando a mão com um gesto de corisco, apontou para a entrada da gruta. Sem ruído, um espelho desceu barrando o caminho. E agora, jovem curiosa, ordenou a voz cortante, olhe bem aquilo que tanto queria ver. Assustada, debruça-se a moça sobre a bacia, para descobri-la cheia de água, clara poça em que um rosto de mulher flutua. Não o seu. Pálido rosto sem tranças, que não a olha, encerrado no círculo de prata. De quem é este rosto, senhora? Pergunta a moça, tentando controlar o visgo do espanto. É meu, rompe em farpas a risada da dama. Súbito uma das velas se apaga. No espelho atrás dela, um rosto de mulher aparece e se inclina, oferecendo ao pente seus cabelos. Não ri mais a dama. Exata, avança para o espelho e, quase sem tocá-lo, colhe nos dedos as beiras da imagem, lentamente desprendendo-a do vidro.
Por um instante estremece no ar aquele rosto, logo pousado sobre a água, onde nunca mais penteará cabelos. Então foi isso que aconteceu com o meu reflexo. Em ânsia, a moça corre de bacia em bacia, chamando o próprio nome, procurando, e em cada quieto olho d'água se defronta com uma nova imagem, sem que nenhuma seja aquela que mais deseja. Até que... ali, comanda a dama, indicando. Debruçada afinal sobre si mesma, traço a traço, irmã gêmea, a moça se reencontra. Mas por que não brilham de alegria os olhos que ela vê e não parecem vê-la? Por que não lhe devolve o sorriso, a boca tão séria? Ergue-se a moça sem que o rosto na água lhe siga o movimento. Flutuam as tranças louras como algas, e nada altera a expressão prisioneira. Por favor, senhora, devolva meu reflexo. Impossível, lacera o grito da dama. E mais calma, nenhum reflexo jamais saiu daqui. Depois, no longo silêncio que se faz, antes que a noite acabe, você compreenderá por quê. A noite? Já é noite, então? Trancada na gruta entre velas acesas, a moça não sabe do tempo. Sabe apenas que não quer afastar-se de si mesma, deixar seu rosto sozinho na água fria. E ali, junto dele, sem ousar acariciá-lo com medo de romper-lhe os traços, deixa as horas passarem em silêncio. Longe, num canto sombrio, a dama parece ocultar-se, enquanto o tempo se gasta com a cera. Cochila quase a moça, quando de repente a dama se move, saindo lá do canto. Mas entre luz e sombra outro é o seu porte. Encurvados os ombros, a cabeça pende e mechas brancas escapam sob a coroa. Trêmula e arquejante, a dama anda entre espelhos e pedestais. Diante de cada bacia, para quase poupando força, olha e segue. Nenhuma a detém longamente, até que um reflexo parece atraí-la mais que os outros, e ela rodeia a prata com as mãos, no último esforço a levanta acima da cabeça, despejando lentamente a água sobre seu rosto. Rosto que a moça boquiaberta vê transformar-se aos poucos, fazer-se jovem, dono das feições que antes boiavam em silêncio. Ri a dama, triunfante. Um reflexo é de quem sabe tomá-lo, desafia. Sobe a raiva na garganta da moça, arrastando o medo. Tome o meu, então, responde em fúria e gesto, e agarrando a bacia onde seu rosto boia, a lança contra o espelho. A água salta. Estilhaça-se a luz. Estronda a gruta enquanto dos cristais a prata se espatifa. O ar estala, extingue toda a chama. Esverdinhando o rosto, as mãos engatinhando o peito, a dama estremece, se escarna, se esvai. Um grito se estrangula. E estroçada no chão, ela estertora. De repente, silêncio e escuridão. Gotas pingam do alto. Um morcego esvoeja. Assustada, a moça foge sobre cacos e poças, tropeça, se levanta, corre, pisando leve, enfim, o doce musgo. Lá fora, na claridade da manhã que apenas se anuncia, o córrego mantém o antigo trote, água fresca e cantante que parece chamá-la. E a moça se aproxima, se ajoelha, estende o queixo, boca entreaberta para matar a sede. Mas, no manso fluir da margem, outra boca a recebe, boca idêntica à sua, que no claro reflexo do seu rosto de volta lhe sorri. Pasta 12. 12 reis e a moça no labirinto do vento. 365 quinas bem aparadas têm o labirinto de ficus no meio do jardim. Para que o labirinto, meu pai? Perguntou a filha. Para domar o vento, responde o pai, que em cada quina se gasta, abranda o sopro e sai afinal leve brisa, sem estragar as flores. 12 nichos de azulejos azuis tem no fundo do jardim, e em cada nicho um rei barbudo de mármore. Para que os reis, meu pai? Para casar contigo, minha filha, quando chegar a hora. De olhos fixos, sempre abertos, olham diante de si os reis barbudos. E frente ao seu olhar passa a filha e repassa, crescendo no jardim, e passa o tempo que eles não sabem contar. Até que um dia, já moça, diz a filha bem alto. Este ano, meu pai, sem falta vou casar. Não olha para os reis, mas é para eles que fala, porque o ano é novo
e a hora chegou. Hora do primeiro rei que, desfeita a rigidez do mármore, desce do nicho em ferralhar de couraça. Brilha o aço do peito, cintila o cetro enquanto ele avança e, majestoso, pede a filha do pai em casamento. Mas não é o pai que responde. Caso com aquele que souber me alcançar, grita a moça correndo para o labirinto. Lento e tardo, sentindo ainda no corpo o peso de estátua, vai o rei atrás dela. Mas seus pés calçados de ferro não conseguem acompanhar os passos ágeis que conhecem o caminho. Por mais que a procure, só o vento parece esperá-lo nos cantos, abocanhando-lhe as pernas, esfriando aos poucos a couraça. E enquanto ele vai e volta sobre suas próprias pegadas, perdido entre quinas iguais e falsos corredores, o frio sobe no seu corpo, toma a pele e a carne, congela o sangue, devolvendo ao mármore o que do mármore havia sido tomado, até paralisá-lo na antiga posição, estátua novamente. Do outro lado do labirinto, a moça sai sozinha. Um mês se passa na calma do jardim. À espera de que o chamado venha tirá-lo da sua imobilidade, olha o segundo rei para a moça, enamorado. Este ano, meu pai, na certa vou casar, diz ela enfim. E o rei desce do nicho, disposto a conquistá-la, traz um galgo preso na coleira e a vontade de amar solta no peito. Caso com aquele que seguir meu rastro, desafia a moça em voz alta diante do labirinto. Livre da coleira vai o cão, mais rápido que o dono. Mas tantos anos de mármore empedraram seu faro, e o focinho no chão só fareja cascalho. Em vão atiça o rei seus sentidos, em vão tenta ele próprio adivinhar perfumes que nunca pôde sentir. Não há perfumes no vento que os acompanha e precede, só o frio. E envoltos no frio perdem rastro e esperança, perdem aos poucos as forças, até deixarem-se tomar no seu abraço, rígidos e brancos, estátuas entre o verde. Lá fora, sozinha, sorri a moça. Passado um mês, ao terceiro, cabe a sorte. A sorte não é porque o vento a leva, deixando-o como aos outros dois, prisioneiro do labirinto. E o outono traz a vez de outro rei, e de outro depois dele, e de outro ainda, cada qual cheio de certeza abandonando o mármore do nicho, para encontrá-lo adiante, além das folhas. 6 meses se foram, e 6 reis. No ar frio do inverno avança o sétimo, valente, arco e flechas ao ombro. Caso com aquele que cortar meu caminho, atira ali a moça sem pressa à entrada do labirinto. Entre as paredes de ficus, o rei retesa o arco, firma a flecha na corda, firma o olho na mira, a mão bem firme, e parte a flecha rumo ao rumo da moça. Mas não é ao rumo que chega. Tomada pelo vento, estremece, desfaz a perfeição do voo e vai perder-se inútil entre galhos. De nada adianta a pontaria do rei. A cada nova tentativa, o vento sopra mais forte, lançando as flechas longe do seu destino, impedindo-as de acertar o alvo. Gastas todas as oportunidades, vazia a aljava, o arqueiro sabe que também se perderá. E vem o rei seguinte, e aquele do seu lado, e do 10º rei face a hora. Sobre a mão enluvada, traz pousado um falcão, a cabeça fechada no capuz. Caso com aquele que caçar a minha fuga, provoca a moça enquanto foge para o labirinto. Rápido, retira o capuz, soltando o falcão que, como os da sua espécie, sobe em círculos para descer do alto sobre a presa. Mas o céu é luminoso demais para quem sempre viveu na escuridão, e o falcão esquece a presa e o instinto, afastando-se no azul. Abandonado no labirinto, o rei não tem mais como sair. O ano está prestes a acabar, só 2 reis faltam agora, e 2 meses. Desce o primeiro dos 2, o outro espera, e quando a beleza da moça torna a passar, sozinha, ele sabe que chegou a sua vez. O último rei de bela barba avança, espada na mão. Com o homem que desvendar meu labirinto, só com esse eu casarei, diz ela procurando-lhe o olhar, e devagar some entre muros verdes. Mas o rei não a segue, não procura seu caminho. Com toda a força que séculos de mármore lhe puseram nas mãos, desembainha a espada, levanta a lâmina acima da cabeça e zapt! Abre um talho nas folhas e novamente zapt! Corta e desbasta e zapt, zapt, zapt! Esgalha, abate, arranca os pés de ficus.
Uiva o vento escapando pelos rasgos, fugindo a cada golpe. Sob a lâmina, 365 quinas se desfazem, até que não há mais labirinto, só folhas espalhadas, e a moça, que livre no gramado, lhe sorri. Pasta 13. Palavras aladas. Silêncio era coisa de que aquele rei mais gostava, e de que a cada dia mais parecia gostar. Qualquer ruído, dizia, era faca em seus ouvidos. Por isso, muito jovem ainda, mandou construir altíssimos muros ao redor do castelo, e logo, não satisfeito, ordenou que por cima dos muros e por cima das torres, por cima dos telhados e dos jardins, passasse imensa redoma de vidro. Agora sim, nenhum som entrava no castelo. O mundo podia gritar lá fora que dentro nada se ouviria. E mesmo a tempestade fez-se muda, sem que rolar de trovão ou correr de vento perturbassem a serenidade das sedas. Ouçam que preciosidade, dizia o rei, e toda a corte se calava ouvindo embevecidamente coisa alguma. Mas se os sons não podiam entrar, verdade é que também não podiam sair. Qualquer palavra dita, qualquer espirro, soluço, canto, ficava vagando prisioneiro do castelo sem que lhe fossem de valia fresta de janela ou porta esquecida aberta. Pois se ainda era possível escapar às paredes, nada os libertava da redoma. Aos poucos, tempo passando sem que ninguém lhe ouvisse os passos, palavras foram se acumulando pelos cantos, frases serpentearam na superfície dos móveis, interjeições salpicaram as tapeçarias, um miado de gato arranhou os corredores. E tudo teria continuado assim se um dia, no exato momento em que Sua Majestade recebia um embaixador estrangeiro, não atravessasse a sala do trono uma frase desgarrada. Frase de cozinheiro que, sobrepondo-se aos elogios reais, mandou o embaixador depenar, bem depressa, uma galinha. Mais do que os ouvidos, a frase feriu o orgulho do rei. Furioso, deu ordens para que todos os sons usados fossem recolhidos e para sempre trancados no mais profundo calabouço. Durante dias, os cortesãos empenharam-se naquele novo esporte que os levava a sacudir cortinas e a rastejar sob os móveis. A audição certeira abatia exclamações em pleno vôo, algemava rimas, desentocava cochichos. Uma condessa encheu um cesto com 100 de assentos. Um marquês de monóculo fez montinhos de monossílabos, e houve até quem garantisse ter apanhado entre os dedos o delicado não de uma donzela. Enfim, divertiram-se tanto, tão entusiasmados ficaram com a tarefa, que acabaram por instituir a temporada anual de caça à palavra. De temporada em temporada, esvaziava-se o castelo de seus sons, enchia-se o calabouço de conversas. A tal ponto que momento chegou em que ali não cabia mais sequer o quase silêncio de uma vírgula, e o mordomo real viu-se obrigado a transferir secretamente parte dos sons para aposentos esquecidos do primeiro andar. Foi, portanto, por acaso que o rei passou frente a um desses cômodos, e passando ouviu um murmúrio, rasgo de conversa. Pronto a reclamar, já a mão pousava na maçaneta quando o calor daquela voz o reteve. E, inclinado a fechadura para melhor ouvir, o rei colheu as lavas, palavras com que um jovem, de joelhos talvez, derramava sua paixão aos pés da amada. A lembrança daquelas palavras pareceu voltar ao rei de muito longe, atravessando o tempo, ardendo novamente no peito. E em cada uma ele reconheceu com surpresa sua própria voz, sua jovem paixão. Era sua aquela conversa de amor há tantos anos trancada. Fio da longa meada do passado vinha agora envolvê-lo, religá-lo a si mesmo, exigindo sair de calabouços. Que se abram as portas! Gritou comovido, pela primeira vez gostando do seu grito, ele que sempre havia falado tão baixo, e escancarou os batentes à sua frente. Que se abram as portas! Correu o grito da sala ao salão, da escada ao jardim, muro acima, até esbarrar na cúpula de vidro e voltar batendo no queixo majestoso. Que se derrube a redoma! Lançou então o rei com todo o poder de seus pulmões. Que se abatam os muros! E desta vez vai o grito por entre o estilhaçar, subindo, planando, pássaro grito que no azul se afasta, trazendo atrás de si em revoada frases, cantigas, epístolas, ditados, sonetos, epopeias, discursos e recados, e ao longe, maritacas, um bando de risadas.
Sons que no espaço se espalham levando ao mundo a vida do castelo e que aos poucos em liberdade se vão. Pasta 14. Coleção Marina Colasanti. Obras em português. A Menina Arco-Íris, A Moça Tecelã, Cada Bicho Seu Capricho, Com Certeza Tenho Amor, Crônicas para Jovens, Do Seu Coração Partido, 12 Reis e a Moça no Labirinto do Vento, Hora de Alimentar Serpentes, O Homem que Não Parava de Crescer, O Lobo e o Carneiro no Sonho da Menina, O Menino que Achou uma Estrela, O Nome da Manhã, O Verde Brilha no Poço, Ofélia a Ovelha, Poesia em Quatro Tempos, Um Amor Sem Palavras, Uma Ideia Toda Azul, 23 Histórias de um Viajante, Mais de 100 Histórias Maravilhosas, Melhores Crônicas Marina Colasanti. Nota de rodapé, Prelo. Fim da nota de rodapé. Obras em espanhol. Com Certeza Tengo Amor, De Su Corazón Partido, El Lobo y el Cordero en el Sueño de la Niña, La Joven Tejedora, La Niña Arcoíris, Un Amor Sin Palabras, Un Verde Brilla en el Pozo, 23 Histórias de um Viajero. Pasta 15. Marina Colasanti. Nascer em Asmara, na Etiópia, atual Eritreia, dá um ar de distância e mistério. Viver na Itália, vir para o Brasil e construir nova vida, torna a história mais próxima e mais intrigante. Escrever sobre fadas, reis, unicórnios e princesas, nesta era cibernética, acrescenta mais algumas interrogações à história da autora. Marina Colasanti estudou na Escola Nacional de Belas Artes, fez gravura em metal e trabalhou na imprensa como editora e cronista. Traduziu dezenas de livros, entre eles A Romana e Vidas Vazias, de Alberto Moravia, e Gog, de Papini, e publicou muitos textos de poesia e prosa. Afirma que em literatura seu interesse e sua busca se voltam para aquela coisa intemporal chamada inconsciente. Nesta época de transformações rápidas, muda a realidade externa, mas a nossa realidade interior, feita de medos e fantasias, se mantém inalterada. E é com esta que dialogam as fadas, interagindo simbolicamente em qualquer idade e em todos os tempos. Esta obra foi digitalizada sem fim.